Nesse sábado, às 11 da manhã, não perca na sua Sertão TV mais um Contando o Sertão. É a Araqueza onde eu pareço metade da tua mesma vontade, escondida em outro olhar. Amanda Magalhães acompanhou tudo o que rolou na Mostra Sesc de Cultura do Sertão Central. O programa está imperdível. Sertão TV, feita para você.